nome é Carlos Augusto Nunes, sou formado na Faculdade de Medicina de Petrópolis no ano de 1975, sou neurologista, exercendo atividade na cidade de Petrópolis. Tendo me formado, fui para a Marinha e fiz residência médica em neurologia no Centro Médico Naval Macedo Dias, no Rio de Janeiro, com o professor Lúcio Portugal. Depois, entrei no serviço público através do extinto INAMPS, e de onde me aposentei, e sempre conciliei essa atividade com a atividade privada. É o motivo de muita alegria revisitar os colegas depois de tantos anos, alguns nem tantos anos assim, outros já há mais tempo. E principalmente queria voltar a dizer, ficar da minha satisfação e do meu orgulho e da minha alegria de ver a faculdade no status em que ela está hoje, no contexto da cidade e no contexto nacional também. Realmente, seguramente, eu me atrevo a dizer que é uma das... deve estar entre as top 5 faculdades particulares de medicina do Brasil. Tudo que eu sou, devo à Faculdade de Medicina de Petrópolis, né? Sem ela não seria nada. E eu queria dizer que estou maravilhado de ver essas novas instalações da faculdade. Fatalmente a gente compara com aquelas instalações que a gente frequentou há 43 anos atrás, e a gente só pode ter muito orgulho do que eu estou vendo. E também, graças à faculdade, eu devo a minha trajetória profissional.